acho que o próprio Apenas o Fim é muito um exemplo máximo disso, de como você não precisa inventar um jeito de falar e pegar 20 mil gírias que você descobriu, sabe? E que é isso que, em geral, tenta se fazer na TV. E não dá certo, na minha opinião. Em geral, inclusive, você a Malhação, que é feito de personagens de 18 anos, é assistida por pessoas de 11, sabe? Então, na verdade, não adianta você mirar no jovem como se fosse sabe, os patinhos do alvo, sabe? E que, na verdade, é só você fazer uma coisa de qualidade. O jovem, em geral, tá atrás das coisas. Ele não quer ser mirado, ele quer achar você. E o Apenas o Vim é muito... esse exemplo, assim, de tipo, tem um filme, caralho, esse filme fala das coisas que eu conheço, que eu sei, sem tentar falar, cara, tipo assim, eu tô muito, sabe, bolado. Claro que a base sempre foi a Clarice, né? A partir dela eu fui desenhando todo o resto. Bem ou mal, a mãe e o pai precisavam ter esses olhos. Não era do padeiro. Então, e eu sempre fui muito fã da Clarice, assim, desde a primeira vez que eu falei com ela na minha vida no MSN, assim, eu já vi, assim, como que ela falava de frente das outras pessoas, como eu pensava de frente das outras pessoas. Eu acho ela, tipo, uma pessoa mais brilhante da minha geração, assim, que eu... uma figura... Não, tipo, é uma pessoa muito importante, eu acho, acima de tudo, assim, o que ela faz. Ela traz doçura pra esse mundo que é tão, tipo... Eu tava tão velho porque eu não parei. Na verdade, a minha vida é isso. Eu não faço muita coisa, eu não vou pra festa, eu não... Tudo que eu faço, desde que eu me entendo por gente, assisto filme, ler livro, ver série, ouvir música, sabe? Então, isso é quem eu sou, sabe? Tipo, então, como eu vou... Tirando a fase após Apenas o Fim, que ele resolveu sair pra curtir a vida. Aí, ainda bem, né? Doeu pouco. E agora? Logo ele tava em casa, não. Pois é, tipo, eu já decidi descobrir que até jogar videogame, eu prefiro escrever do que jogar videogame, sabe? Que é uma coisa que eu exijo muito, sabe? Não precisa nem sair de casa, sabe? Eu gosto tanto do que eu faço, sabe? Que... Largou o único esporte que você... Eu larguei um... Pô, Matheus! Ah, força de vontade, cara. Então... Sabe, eu sempre assisti... Esse foi tudo que me... É o que me move. Eu faço filme por causa disso, sabe? Porque eu sempre sonhei em fazer filme por causa dos filmes que eu assistia. Sabe? Eu me apaixono o tempo todo idealizando as garotas como se elas fossem personagens de filme. Depois sempre acaba com o coração partido. Daí vira, tipo, 500 dias com ela. Sério, mano, vai fazer esse papel aqui? Cara, Matheus acaba com 12 meninas, sério. Já vi vários dias, tipo, consolar pessoas. Ele é um escroto. Eu tenho uma parada que tudo que me aconteceu de legal foi espontâneo e foi uma coisa que me deu vontade na hora, ou então que um convite surgiu, tipo esse filme, que apareceu um convite, eu tava sem fazer nada e o Matheus falou assim, quer fazer um filme? Eu falei, claro. E que eu tenho uma certa rejeição a fazer planos, tipo, muito a longo prazo. Porque eu sinto que a gente, às vezes, foca, é o contrário do que as pessoas dizem, né? Tem um sonho e siga. Às vezes eu acho que a gente foca num lugar e a gente perde tantas portas e tantas oportunidades e tantos desvios de caminho que são muito mais interessantes do que você tinha planejado. Em geral, eu acho que a vida é mais criativa que você. Então, sabe, deixa pra vida... Isso daí também foi um pouco piegas, mas... Deixa pra vida, sabe? Começar a deixar a vida de mulher. Exatamente. Deixa a vida, sabe, fazer o trabalho dela, que é levar você pros lugares, né? Tipo... Eu estou sempre escrevendo, né? Eu tenho 3 roteiros prontos que eu quero gravar em algum momento, assim. O meu primeiro principal, meu primeiro objetivo é... Eu quero completar minha trilogia de filmes independentes antes de virar adulto. Vender o sistema. Então eu tenho um projetinho, assim, de um...
assim, essa trilogia é meio que sobre, baseada nos filmes que marcaram minha adolescência, os filmes que eu vi no cinema e me transformaram em quem eu sou, assim. Ficando cafona um pouco também, né? Mas tá ok, justo. Já, a gente acabou de falar sobre como é legal ser cafona. É, exatamente. e, assim, apenas o fim tem muito de diálogos, o de Allen, Kevin Smith, Antes do Pôr do Sol. Esse tem dos filmes de protagonista feminina que eu sempre gostei, tipo, tem um pouquinho de Amélie, ela querer fazer o bem ao modo dela, enquanto os encontros. E o terceiro, eu pensei em fazer alguma coisa baseada nas comédias que marcaram minha adolescência, Superbad, Planeta Esmão de Bico, Virgem de Pretanos, filmes do J.J. Apatow. Então, eu quero fazer uma comédia independente, sem ninguém pra falar, ah, que tal se fazer isso ou não. Eu quero só fazer algo honesto e sincero com esse clima, só que mais uma comédia. Alice, por exemplo, parece que tá aprendendo a lição. Hã? Você tá fazendo menos piadas do que da última vez que a gente deu uma entrevista juntos. Tô? Tá. Achei que eu tava aqui, cara. Eu tô na frente da outra. Ah, essa é a Clarice que eu conheço. Ah. Fico sempre fazendo uma piada. Eu esqueci a pergunta, desculpa.